Diga o feliz aniversario. Vamos lá você pode fazê-lo. E Nady's aniversario. Parabéns Nady. Feliz aniversario Nady. Muitos anos de vida, Nady. Feliz aniversario Nady. Feliz aniversario Nady. Espero que você comece a desfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Nady. Deseando feliz aniversario, abonando o meu ravenho. E que todos os sonhos realidadem. Breaking news. T.O. aniversario do Nadies de novo? Como assim? Para se que foi onte? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, amigo Nady. Feliz aniversário, Nady. Feliz aniversário, Nady. Você pode me ajudar a fazer a festa do Nady? Feliz aniversário, Nady. Feliz aniversario, Nady. Espera, ok? Você pode falar? Por favor, assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa de Nadies. Beijos.